Olá, criativo, seja bem-vindo aqui no canal. Neste vídeo eu vou mostrar para você um pouco do meu processo de criação de um flyer esportivo. Dito isso, bora pro vídeo. We'll be right back.
muito obrigado por assistir esse vídeo e caso você não seja inscrito, inscreva-se, assim você não perde os próximos vídeos aqui do canal. Até a próxima!